Como identifica essa jararaca aí, o Miguel? A jararaca você vai identificar pelo padrão V invertido que tem nas costas dela. Nunca olhar pelo rabo, porque o rabo pode ter uma mudançazinha. E aí algumas dormideiras ou papalesmas vão ter esse mesmo padrão de coloração, mas elas não têm peçonha. Por isso que a gente não pode sair manipulando com a mão à toa assim. E aí para você saber se é uma jararaca ou uma dormideira, se tiver como você vai olhar a cabeça, aí entre o olho e a narina, você vai ver um buraquinho, que é esse buraquinho maior que vocês estão vendo, que é a fosseta loreal, se não me engano. E essa é uma dormideira, então? Não, essa é uma jararaca. Essa Essa daqui tem é uma jararaca muita mesmo. peçonha. Essa é uma das que mais tem acidente no Brasil. Nossa. Qual a idade aproximada desse? Ah, eu não sei, mas ela já é uma adulta. Mas ela não é velha porque ela não tem. Ela é pequenininha. Muito legal. Jararaca, Botrops. Animal de Deus. Vai com Deus.